Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a chefe Clara Guimarães, sejam todos muito bem-vindos ao meu canal. Pessoal, hoje eu estou trazendo para vocês a minha receita preferida de brownie. Eu tenho diversas receitas de brownie, mas essa aqui é sem dúvida a melhor, na minha opinião. Ela é simples de fazer, você vai fazer com achocolatado mesmo, não há necessidade de usar chocolate derretido. E eu tenho certeza que vocês vão se surpreender com o resultado dessa receita quando você fizer na sua casa. E antes que vocês me perguntem se pode usar chocolate em pó no lugar do achocolatado, gente, eu não recomendo para essa receita. Se você quiser uma receita com chocolate em pó, aí no canal já tem, tá? A receita de brownie econômico. Mas eu, sinceramente, prefiro essa. Galera que ainda não me segue no Instagram, vai lá, gente. Tá cheio de receita diferente aqui do canal no meu Instagram. Então segue lá. Meu Instagram é @claraguimarães46. Então agora bora lá pro nosso vídeo. Bom, pessoal, vamos começar a receitinha aqui. Eu vou fazer na batedeira, mas até dá pra fazer na mão, tá? Só que você vai ter que mexer bem, misturar bem misturadinho. Eu prefiro, nesse caso dessa receita, fazer na batedeira. Mas é possível fazer na mão. Aqui eu tenho 3 ovos inteiros e aqui eu tenho 1,5 xícara de açúcar, equivalente a 225 gramas. Então, nós vamos bater aqui só para dar uma leveza nesses ovos. Pronto, olha pessoal, quando começar a ficar mais clarinho assim, ó, já é hora de colocar manteiga. Então, pessoal, aqui eu tenho 150 gramas de manteiga, tá? Vocês vão me perguntar, dá pra fazer com a margarina? Dá pra fazer, gente, mas fica melhor com a manteiga. Eu prefiro fazer com a manteiga. Então, vamos bater mais uns 2 minutinhos aqui. Pronto, olha, só até ficar bem misturadinho, ver que fica aqui um creme, né, esbranquiçado. Agora eu vou colocar a farinha. Aqui, gente, eu tenho 200 gramas de farinha de trigo, sem fermento. Bom, pessoal, então, olha, misturei a farinha, já fica uma massa bem pesadinha, tá bom? Então, agora eu vou dar preferência para mexer aqui na mão mesmo, ao invés de ficar aqui no suporte, porque senão fica um pouco pesado para mexer ali, fica difícil para mexer. Aqui eu tenho 300 gramas de Nescau, tá bom, pessoal? Dá para fazer com outro achocolatado, mas esse aqui dá uma qualidade melhor, né, gente? Então, dá uma misturadinha antes assim com a espátula. Prontinho, pessoal. Então, era só até misturar mesmo. Bom, pessoal, aqui eu tenho uma assadeirinha 18 por 28, então eu tô fazendo uma receita pequena. Se você quiser dobrar a receita, pode dobrar, tá? Vou dobrar a receita e você usa uma 26 por 40. Ó, a massa fica bem pesadinha, é isso aqui mesmo, tá? Ó, gente, é isso aqui, tá? Então, nós vamos levar agora ao forno médio. Meu forno já está pré-aquecido. Pré-aquece uns 15 minutinhos antes, tá bom? Em 180 graus. Se o seu forno for muito lento, pode deixar em 200 graus. Ele leva entre 35 a 40 minutos, aproximadamente, tá bom? Pessoal, tem meia hora certinho que tá no forno meu brownie. Eu já vou fazer o primeiro teste, tá? Olha que lindo, ó. Já começou a formar. Já formou, né? A pelinha dele. Então, vocês vão fazer o seguinte, gente. Vem aqui, ó. Mais pro centro, tá? Porque se você tirar o ponto aqui, ó. Ele já vai sair praticamente seco, tá vendo? Mas a gente vê o ponto é aqui dentro. Porque a borda sempre fica meio seca mesmo. Olha. Tá vendo que tá saindo bem meladinho ainda o palito, né? Então, ele precisa ficar mais um pouquinho. Provavelmente, mais uns 5 minutinhos já tá bom. Bom, pessoal, passou ali mais 5 minutinhos. Vamos ver como é que tá agora. Olha, gente, olha a diferença aqui, ó. Tá vendo que tá saindo meladinho, mas bem pouco, tá melando mais a pontinha mesmo aqui, ó. Então, olha a diferença, olha. Quando eu tirei a primeira vez com 30 minutos, agora com 35 minutos. Então,
já é hora de tirar do forno, tá? Bom, gente, então meu brownie tá quase que completamente frio, ainda tá um pouquinho morninho, mas já dá pra cortar, tá? Pessoal, essas bordinhas aqui do brownie, se você vai vender brownie apenas, você deve dispensar, tá bom? Agora, se você vai cortar pra colocar em copo da felicidade, em outras sobremesas aí, você pode aproveitar ela toda, tá bom? Então, ó, vou cortar aqui o cantinho. Então, o cantinho sempre vai ser meio sequinho mesmo, mas é uma delícia, viu, gente? Não é porque é sequinho que é ruim, não, viu? Então, essa massa aqui, ela vai dar 3 de assim por 5 de comprido, tá? Os quadradinhos aqui. Então, esse aqui é um cortador de 5,5 por 5,5, gente. Olha que coisa mais linda que fica, né? Olha essa massa, gente. Delícia, né? Olha a umidade disso aqui. Bom, pessoal, eu tô aqui com os meus brownies completamente frios. Na verdade, virou um dia, tá? De ontem pra hoje. Eu gosto bastante de mostrar no dia seguinte. Porque no dia que você faz... Na hora que você tá cortando, principalmente que ele ainda tá meio morno, você vai ter a impressão, a sensação de que esse brownie tá cru ainda, que ele não assou direito, mas não tá, tá, gente? O brownie realmente, ele tem que sair num ponto antes que o ponto do bolo, porque senão ele não vai ficar com aquela textura molhadinha de brownie, ele vai ficar parecendo um bolo. Só que é depois de algumas horas que vocês vão ver realmente o ponto que ele fica, a textura que ele fica, tá bom? Então é muito importante você espetar o palitinho e ele sair ainda sujinho, tá? Se ele saiu seco, você errou o ponto, você deixou passar do ponto, tá bom? Então, gente, eu vou até depois cortar um aqui no meio pra vocês verem que ele fica assim bem estável, tá? Mas antes disso, vamos embalar um aqui para vocês verem. Pessoal, aqui eu tenho um pedaço de celofane 15 por 15, que para esse tamanho de brownie que eu fiz aqui, ele dá certinho, tá? Então, você embrulha, eu gosto de embrulhar assim, que nem um pacotinho mesmo. Ó, prendi um pedacinho de durex para me facilitar aqui. Agora põe aqui um selinho. Ó, gente, é isso aqui, tá? Bom, pessoal, então agora vamos falar sobre a validade, tá bom? Pessoal, a validade do brownie é de 5 dias, tá? Ele é conservado fora da geladeira. Se você colocar na geladeira, ele vai ficar muito duro. Realmente é um doce para comer em temperatura ambiente, assim como um pão de mel, por exemplo, tá? Eu gastei, pessoal, para preparar a receita inteira, aproximadamente R$13, tá? Isso eu tô falando, gente, aqui na minha região. Eu nem gosto de ficar falando muito sobre preço, porque às vezes a gente fala e a pessoa mora em outro lugar, a realidade dela é outra, a forma dela calcular é outra, mas eu tenho que passar uma base aqui para o pessoal que tá assistindo, né? Então, aqui na minha região, eu gastei isso trabalhando com manteiga. Se você for trabalhar com a margarina, vai cair esse custo, tá? Então, cada quadradinho desse saiu pra mim em torno de 85 a 90 centavos. Outra coisa que vai também variar de região para região é o tamanho que a pessoa vende o brownie, né, pessoal? Então, o meu tá com 5,5 quadradinho, mas é vendido até 7 centímetros, então, você vê aí o seu público, né, a forma que você acha melhor oferecer. Esse tamanho que eu coloquei aqui também é o tamanho normalmente que o pessoal vende o pão de mel quando é quadradinho, né? E em relação a preço de venda, pessoal, as pessoas costumam vender o brownie entre 5 e 8 reais, eu já vi aí mais ou menos aqui por onde eu moro, tá? Mas é claro que se você for aí numa cafeteria famosa, você não vai pagar menos de 12 reais um pedaço de brownie, né? Mas você vendendo a 5 reais já tá ganhando bem, né, pessoal? Pronto, então já vou cortar um aqui, ó, pra vocês verem como que fica dentro, gente.
Ó, no dia seguinte ele já tá na consistência certa, porque na hora que você corta morno, você corta aqui, ele tá melando ainda, ele tá muito molinho. Olha isso aqui, gente. Olha a textura, olha a umidade dessa massa. Ó. Perfeito, né? Nem vou começar a comer, gente, senão não paro mais. Bom, galera, então é isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Gostou? Deixa muito like aí pra mim. Um beijo grande pra vocês. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.